Oi, povo! Estou devendo vídeos por aqui, mas na verdade é porque eu estou com um novo projeto que eu ainda não falei para vocês, que vai ser o lançamento do meu primeiro livro. Quem diria, hein, mãe? Hein, pai, que eu teria um livro, cara, nem eu diria. A primeira edição, o tema vai ser decoração, então eu tô nesse processo de produzir todo esse conteúdo. Vão ter várias dicas inéditas nesse livro, mas eu não vou falar muito, que quando tiver assim saindo do forno, eu já venho aqui dizer para vocês. E hoje eu tô aqui para dar uma dica de algo que tá bombando aí, que são as famosas chokers, que são para mim a gargantilha, né? Essas gargantilhas que a gente usa assim, tem vários modelos bombando por aí. Kim Kardashian até apareceu esses dias com uma jeans. Eu vim aqui dar dica para vocês fazerem em casa suas próprias chokers usando o que vocês têm aí na sua casa ou então gastando bem pouquinho, bem menos do que sairia para você comprar uma. Então, bora lá. E para essa primeira dica, você vai usar duas tiras de 70 centímetros de cordão de camurça. Para o próximo passo, você iria precisar de uma argola que você encontra para vender em loja de bijuteria. Mas se você não tiver, você pode fazer como eu: usar um anel que você goste ou então um que você nem use mais. Presta bem atenção porque esse tipo de nó é super fácil de fazer. Você vai precisar fazer dois na sua argola ou no seu anel. Para a segunda dica, você vai precisar de uma barra de renda. É super simples. Em uma das pontas, você vai costurar um botão que seja menor do que a largura da sua renda. E do outro lado, você vai fazer um furinho, que vai ser a casa do seu botão. Simples assim. Choker pronta em 3 segundos. Nossa próxima dica, eu continuei usando o cordão de camurça, porque eu já tinha ele em casa, mas você pode usar o que você quiser, e uma pérola de biju. Super simples, passa pelo buraco até o centro. Ah, e não esquece de medir antes do pescoço o tamanho certo, deixando assim uns 4 dedos de cada lado para poder dar um nó. Falando em nó, você vai dar um nó de cada lado da sua pérola, fazendo um sanduíche de pérola. Um nó do lado esquerdo, outro do lado direito, bem justinho. E para deixar um efeito mais legal, você pode esticar bastante o seu cordão de camurça, que dá um efeito meio envelhecido. Super bonitinho. Para nossa próxima choker, você vai precisar de um cordão claro e búzios. E para o seu cordão não desfazer, é só dar aquele nozinho básico em cada ponta. Dobrou no meio depois de ter medido no pescoço, mira o centro e ali você vai passar super cola e colar o búzios. Cuidado para não colar o dedo, hein? É
simples assim. Só ir colando, deixa secar e pronto. Vamos reutilizar aquelas bijus que estão paradas por aí. Nesse meu colar eu só tirei o pingente. Peguei uma barrinha de renda, bem fofa que eu achei também no armarinho super baratinho. E no centro dela eu coloquei o pingente em um dos furinhos. O bom da renda é isso, que nem precisa furar, ele já é todo furadinho. O processo para fechar a sua choker é igualzinho que eu mostrei no começo. Em um lado você costura um botão e do outro você corta e faz a casinha. Funcionar, que tem várias ideias bacanas pra você fazer a sua chokers. Eu fiz tudo preta, porque eu costumo usar bastante preto e prata, mas você pode brincar com cores, cordões, rendas de várias estampas e várias cores. Se você tiver aquele monte de biju que você não usa mais, aqueles colar cheio de barangudango que nem eu tinha, você pode reutilizar eles e transformar eles em chokers lindas. Vamos falar, gargantilha, eu sinto que é como se eu estivesse falando uma coisa meio chocolate, meio cookies. Imagina um doce bem gostoso, uma bala, abertura de caramelo com chocolate. Bom, gente, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de deixar o seu like aqui embaixo, isso me ajuda muito pra saber se vocês estão curtindo as dicas. Comentem, eu sempre leio, por mais que eu não responda a todos, eu tô aqui, ó, de olho em você, tô de olho em você. E bora colocar a mão na massa, né? No pior das hipóteses, você ainda faz uma graninha e vende umas chokers por aí. Chokers, eu vou botar um nome num chocolate bem gostoso, certeza.